Arthur, tudo bem com você? A tia Lili veio te contar que nós estamos comemorando a festa junina essa semana. E a tia Lili fez algumas coisas muito legais com os coleguinhas hoje, então eu vim fazer com você também, tá bom? Então hoje a tia Lili vai te contar uma história, Arthur. Na festa junina, tem bandeirinhas, tem balão, tem fogueira. Na festa junina a gente faz muitas brincadeiras legais, tem muita comida gostosa. E sabe, na festa junina, antigamente soltava balões e os balões levavam mensagens para o céu e para as pessoas lerem essas mensagens. Hoje nós não soltamos mais balões, sabe por quê? Balão é muito perigoso, então ele virou enfeite para a festa junina. Sabe também, na festa junina nós soltamos fogos. E antigamente eles soltavam fogos para acordar São João, que disse que estava dormindo no céu. Então a gente canta assim, ó: capelinha de melão é de São João, é de cravo, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Por isso que a gente canta essa música. E sabe as bandeirinhas? As bandeirinhas, elas eram cheias de fotos dos santos que são homenageados nesses dias. E sabe, hoje nós não colocamos mais a foto dos santos nas bandeirinhas, mas nós ainda colocamos as bandeirinhas porque elas são coloridas e deixam a festa muito alegre. Nós gostamos de bandeirinhas. Então, na festa junina, nós também usamos a fogueira. Você sabe para que serve a fogueira, Arthur? A fogueira tem uma história muito legal. Era uma vez duas mulheres, Maria e Isabel. A Maria estava na casa dela e a Isabel veio visitar a Maria. A Isabel contou para Maria que ela ia ter um bebê e esse bebê ia se chamar João Batista. Então, a Maria falou: nossa, mas como que eu vou fazer para saber que você teve um bebê? Ela falou assim, a Isabel falou para Maria: no dia que o neném nascer, eu vou mandar fazer uma fogueira bem grande. E aí, de lá da sua casa, você vai saber que João Batista nasceu. Então, a Isabel foi para casa. E quando o bebezinho da Isabel nasceu, o João Batista, a Isabel mandou fazer uma fogueira grande. Olha o tamanho da fogueira perto da Isabel. Uma fogueira bem grande. Sabe quem viu essa fogueira lá de longe? A Maria viu a fogueira lá de longe e veio correndo para a casa da Isabel para conhecer João Batista, que é um santo da Igreja Católica, o São João Batista, que é homenageado pela festa de São João. Olha que legal que você aprendeu hoje. E sabe o que a tia Lili vai fazer hoje com você? Bandeirinhas! Vamos fazer bandeirinhas? A mamãe vai recortar para você as bandeirinhas
e você vai desenhar nas bandeirinhas o que você quiser. Combinado? Um beijo, a tia Lili está com saudades.